respondeu, motorista? Na empresa da Zona Oeste, ó. Tá com Deus, a autoviação já boa. Carro 13. Muda algumas coisas. O carro da ver aquela porra. Painel mesmo. Lá Edson. Linave aí, lá Edson. Lá Edson Mário. Esse aqui é 2024. Você quer a prova? Qual era o trem que a Pins chamava? Euro 6. Euro 6. 1.1.001. Olha de quem eu tô, uma empresa virtual, autoviação Tijuquinha, prefixo 50080.
1961. Licencinha. Valeu, tio. Valeu. Valeu, tio. Valeu, meu amigo. Valeu. Autorização Sijuquinha, novidade, ó. Euro 6.